vou mostrar pra vocês os meus melhores shorts de todos os tempos. Começando por... Sim ou não? É sim. Ué, chocolate? Jade, sim ou não? Sim. Enaldo, sim ou não? Sim. Pimenta. Sim ou não? Sim. Que isso, não? Não, ai. Jade, sim ou não? Sim, Enaldo. Meu Deus! Quer provar? Naldinho, sim ou não? Sim! Meu Deus! Mãe, eu posso sair com os meus amigos hoje à noite? Fala sério. E se eu te der a sua maquiagem favorita? E agora? Eu arrumei meu quarto todinho. Mãe, lavei a louça da casa todinha. Ai, e agora? Tomara que dê certo. Ah, sabia. Desafio valendo R$200. Qual dessas caixinhas tá vazia e qual que tá com chiclete, ó? Chiclete, vazia. Vamos lá, ó. Embaralhei. Qual que tá com chiclete? Essa daqui. Essa aqui? Uhum, certeza? Te dá mais uma chance, porque eu sou namorado, ó. Qual que tá com chiclete ou qual que tá essa sem? Essa daqui eu tenho certeza. A do meio? Certeza, absoluta. Última chance. Qual que tá com a chiclete? Essa daqui. Essa aqui? Uhum. Não, eu tinha certeza que era essa. Perdeu daqui, perdeu R$200. Mas não, tá tudo vazio. Enaldo! Eu comprei simplesmente um fazedor de bolinha de neve perfeito. Se liga só, galera. Mano, que isso, cara? Que isso? Essa é uma das mágicas que mais tem bombado no meu canal. Olha só que da hora, galera. Vou fazer com a minha namorada, pra ver qual vai ser a reação dela. Amor, seguinte, se liga só nesse negócio que eu comprei na internet, ó. Doido, né? Aham. Coloca o dedo aí. Coloca. Colocar meu dedo. Pode colocar. Não vai acontecer nada não, né, não? Pode colocar, só. Ó. Ah, não. Não. Como é que você fez isso? Mágica é mágica, né, meu bem? Mágica é mágica. Eu desafio você a fazer um picolé gigante de bubalu. Mas um picolé de bubalu gigante? Isso não existe, Brenner. Eu sabia que você não ia conseguir, seu fracote. Olha como é que você fala comigo. Eu vou fazer um picolé gigante de bubalu, então. Se eu conseguir, todo mundo vai ter que se inscrever no canal. Combinado? Combinado. Você nunca vai conseguir mesmo. Pra fazer um picolé gigante, peguei uma forma e uma colher de pau. Eu comprei várias caixas de bubalu. E eu vou separar o recheio da massa do chiclete desse jeito. Agora que eu já tirei o recheio de todos esses chicletes, basicamente eu vou colocar todos bem amassados a nossa forma. Essa parte dá um pouquinho de trabalho, mas vai valer a pena o resultado. Demorou um pouquinho, mas esse aqui é o resultado do meu picolé gigante de chiclete bubalu. Vou levar pro Brenner. Você conseguiu! E todo mundo que tá vendo esse vídeo vai ter que se inscrever no canal, porque deu certo. Olha você mesmo. Caramba, é chiclete mesmo. 6 mais 4 igual a 4. Aninha, te dou R$100 se você conseguir deixar essa equação certa mexendo apenas um palito. Já prejudica o neurônio porque eu tô vendo de cabeça pra baixo, né? Então já fica mais difícil. 6 menos 4... Não, dá 2. Não é isso? Se eu transformar esse 4 em... Não, isso nem existe.
11, né? Existe sim, mas não é a resposta certa. Se eu fizer 6 mais 0. Não é igual a 4, não. Ai, calma, pera. Tem duas respostas, Aninha. Tem duas respostas. Eu fico nervosa, calma. Se eu transformar isso daqui... 8 menos 4... Gente, você acertou! 4 igual a 4. Você acertou. Foi sem querer. Gente... Eu tô chocado, ela acertou. 8 menos 4 igual a 4. Caramba, Aninha. Aí. Tem aqui. Duas. Uma. Enaldo acertou. Isso. Ai. Quantas bolinhas tem aqui? Três. Quatro. Quatro. Ai. Quantas bolinhas tem aqui? Duas. Três. Erraram. Uma só. Oh. Quantas bolinhas tem aqui? Três. Ai. Acertaram. Ai, isso. Quantas bolinhas tem aqui? Duas. Uma. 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 Não, velho! Quantas bolinhas tem aqui? Uma. Três. Dois. Não! Não! Larissa, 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 me dá um pouquinho do seu pirulito. Se você tivesse pedido antes, agora eu já comi tudo. Nossa, Larissa, sou egoísta. Só por causa disso eu vou fazer um pirulito gigante. Eu duvido. Mas se eu conseguir fazer um pirulito gigante, você vai ter que se inscrever no canal. Combinado. Pra fazer esse pirulito gigante, basicamente, eu peguei duas vasilhinhas que eu vou usar como forma desse jeito. E eu quebrei uma colher de pau pra fazer o palito dessa forma. Hora de fazer a massa. Vamos colocar açúcar, água, glucose líquida. Agora é só colocar um pouco de corante. Agora é só jogar toda a nossa massa dentro da nossa forma. Agora é só colocar o cabo do nosso pirulito bem aqui. E é só deixar mais ou menos uma hora na geladeira. Depois de pronto, foi só fazer uma embalagem bem legal. Falta só agora a logo pra fechar. Pirulito gigante feito com sucesso. Larissa, olha só o que eu tenho aqui. Caramba, você conseguiu mesmo? Ah, me dá um pouquinho, por favor. Só um pouquinho. Ah, só um pouquinho? Você vai ter que me dar agora a sua inscrição. Agora eu e todo mundo vamos ter que inscrever, porque você conseguiu mesmo. Desafio, tente não rir com o gazelho. Oh, mãe, eu quero dar um grito. Não. Grite que eu te dou um pirulito. Oh, mãe. Ai, Heraldo, eu e meu parceiro, camarada. Bom dia. Pera aí, vamos lá. Falar um negócio sério agora, E se prepara que eu vou pro rolê, vou falar pra geral. Brenner, qual que é o rei dos queijos? Requeijão. Me molhou todo! Amendoim, dentro dessa caixinha tem R$200. Se você conseguir abrir, é seu. Não é fácil, não. Tá difícil? Que é meu? Não, é meu, é meu. Eu quero meu dinheiro de volta, me devolve. Amendoim! Hoje eu vou tomar uma mordida de uma cobra. Mas não vai ser daquela grandona, vai ser dessa aqui, a sua suboia. Ela é bem agressiva, mas ela não é peçonhenta. Tá pronto? Calma. Venha. Podem ficar tranquilos, essa cobra não é venenosa, é inofensiva, mas dá muito medo. Vamos lá, hein? Pera. Antes do vídeo continuar, não se esqueça de se inscrever no canal pra dar aquela força. Gente, não dói nada. Gente, eu fui mordido por uma cobra. Mas não repitam isso em hipótese nenhuma. Ó, já
chato. Seguinte, eu comprei esse negócio na internet e quando eu pego um giz e coloco aqui dentro, olha o que acontece. Corta, tá vendo? Coloca o seu dedo aqui. Lógico que não, ele coloca isso, é uma mágica. Mas você acabou de cortar o giz, você vai cortar meu dedo? Não, é mágica, Jade. Confia, pode colocar. Ai, meu Deus. Enaldo! Como assim? Caramba! Desafio do medo. Quem ficar mais tempo com a cobra no pescoço, vence. Tem poder. Ela tá enrolando. Amiga, ela tá apertando. Gente, não, tira. Quero ir embora. Adeus. Obrigada, Thiago. Muito obrigada. Foi legal participar. Eu espero ganhar. Essa galera... Nossa. Ela tá enrolando na minha cara. Eu devo me preocupar. Ela tá enrolando no meu pescoço. Ai, meu Deus do céu. Ai. Mano. Eu tô com medo. Ai, isso aqui. Acho que tá bom, né? Eu acho que eu ganhei, galera. Tira, Thiago. Pera, só um pouquinho. Não. Ah! Amor, vamos gravar um TikTok comigo? Já entendi. Biscoito favorito dela. Eu acho que algumas balas devem resolver. Amor, agora eu sou chocolate favorito. Será que agora vai dar? Será? Finalmente. Amor, vamos sair pra jantar comigo? E agora? Peguei um biscoito que você gosta muito. Oh. Agora você vai querer. Eu comprei o fone que você tanto queria. Sério? Já sei. E se eu jogar uma partida de videogame com você antes? Ai, por favor, dê certo. Ai, sabia. Desafio do sim ou não? Sim ou não, Luísa? Sim. Sim? Ah! Nicolas, sim ou não? Sim! Ah! Meu Deus! Heraldão, sim ou não? Sim! Mano do céu! Sim ou não, Luísa? Sim! Ah! Nick? Heraldão, o que é isso? Sim ou não? Sim! Enaldo, sim ou não? Sim. Ai, mano. Desafio você encontrar quem é o Enaldinho verdadeiro. Valendo. Se você acha que é o Enaldinho número 1... Você errou. Se você acha que é o Enaldinho número 2... Você errou. Se você acha que é o Enaldinho número 3... Você acertou. Eu vou ser pai esse ano. Eu vou tirar o Neymar Legend no meu próximo pacotinho. Quê? Eu vou tirar o Neymar Legend? Vamos lá, vamos ver o que eu tirei. Caraca, o Neymar Legend. Eu vou namorar esse ano. Não. Você aí, vai se inscrever no canal? Vai sim. Vai ter que inscrever. O Enaldinho vai me dar uma Porsche esse ano? Ah, Enaldo. Eu vou passar de ano na faculdade? Minha mãe vai me matar. Enaldinho, tudo que você escolher eu vou levar. Esse ou esse? Esse. Esse daqui ou esse? Esse aqui. Esse ou esse? A espada vai quebrar. Esse ou esse? Ai, mano, homem de ferro, vai. Deixar o like ou se inscrever no canal? Se inscrever no canal, vai. Se inscreve aí. Deixa o like também. Olha só essa maquiagem que eu fiz na minha mão.
Olha isso! De vez em quando ela dá umas entortadas, mas eu acho que dá pra assustar muita gente com isso. Vamos ver a reação dos meus amigos quando eles verem um prego atravessado na minha mão. Minha mão, Aninha! Ai, Aninha! Machuquei minha mão! Machuquei minha mão! O que eu faço? Ai, ai! Ai, me ajuda, eu não consigo dirigir. O que você fez? Eu te levo agora. Eu machuquei com uma maquiagem artística. Nossa, não, você me preocupou. Ficou realzão, né? Ai, que nojo. Ai, meu irmão, Nicolas, eu machuquei minha mão. Ai, tá doendo muito. O quê? Quer te catá-lo. Sério? Não ficou realista? De longe tá, de perto não. Ai, gente, eu achei mó real. Desafio da batatinha frita 1, 2, 3, valendo um iPhone pra quem conseguir passar dessa linha branca. Vamos lá, hein? Batatinha frita 1, 2, 3. Não vale isso, não. Batatinha frita 1, 2, 3. Batatinha frita. Batatinha frita 1, 2, 3. Batatinha frita 1, 2, 3. Batatinha frita 1, 2, 3. Batatinha frita. Se liga só nessa mágica, Jade. Tem aqui um copo vazio, como você pode ver, e um copo vazio também virado de cabeça para baixo. Em um passo de mágica, olha só o que acontece. Que isso, Enaldo? Tava vazio! Vocês dois estão presos com a mesma quantidade de fita e quem se soltar primeiro leva R$200. 1, 2, 3 e valendo! Ai! Sai daqui, amendoim. Não, ficou sim. Com 10. O namorado que conseguir salvar sua namorada primeiro vence. 3, 2, 1 e valeu. Pau, boa! Ô, meu bem, confia no seu namorado. Boa! Mais uma! Pô, amor, tá dando certo. Ah, consegui! É, só faltam mais duas. Foi! Agora eu vou te tirar daqui. Ai, boa, amor. Quem tirar a maior carta no baralho ganha, valendo um celular molhado. Eu começo. Ai, ai, ai. 5. Tá. Deixa eu ver. 10. 8. Tá, vamos lá. Ai, 6. Isso. Tá. Vamos lá. 3. Ah, tá fácil. 9. Eu vou tirar essa daqui. 10. Ai, tá difícil. 4. 4 é jogo, hein? 4 é jogo, hein? Ai. Ah, não. 3. Isso. Não. 2. Enaldo, sinto muito. Trocando fidget toys com meu irmão.
Jade, o desafio é muito simples. É ver se você consegue colocar todos os chocolates na boca sem nenhum cair pra fora, jogando eles assim, tá? Ó, eu vou fazer pra você ver como é que é o desafio, ó. Você abre e aí é muito difícil, tipo... Nossa, Naldo! Jogou tudo no chão praticamente. É difícil, vai. Tá, eu vou tentar. Quem pegar no bafão vai ter que colocar a mão aqui. Olha isso. Pra começar, 5 figurinhas. Aumentamos agora pra 20 figurinhas. Ai, não. Como o Brenner perdeu? Qual mão que você vai colocar, Brenner? Dois. A esquerdinha? Vai. 3, 2, 1 e... Pera, pera, pera. Se você quiser saber o que aconteceu com a mão do Brenner, se inscreve no canal. Bom, turma, vamos então para o nosso primeiro dia de aula. Vocês estão prontos? Tá. Toma esse papel para você fazer as suas anotações, tá bom? Primeira aula, eu vou ensinar para você o alfabeto, tá? Com as letras do alfabeto você consegue fazer várias palavras. Então, ó. A, B, C, D, E. Tá. Vamos pra matemática. É matemática. Ó, presta atenção. Um mais um. Não, não. Ó, um mais um igual a dois. Desafio do casal. O primeiro a transbordar o seu copo, perde. Primeira pergunta, quem tem mais ciúmes? Óbvio que é a Aninha. Segunda pergunta, quem come mais? Terceira pergunta, quem gosta de malhar mais? Quarta pergunta, quem tem mais preguiça? O Enaldinho tem mais preguiça do que eu. Você tem mais preguiça do que eu. Quem tem mania de comer escondido? Quem come mais chocolate? Quem é mais fácil de sair da dieta? Quem é mais desastrado? Todo ovo de Páscoa que o Ronaldinho tocar, eu vou levar. Esse aqui, ele é chocolate branco frito, mano. Deve ser muito gostou? Bom. Tá legal, né? Vou levar. Você vai levar? Ah, vou. Gostei dele. Caramba, mano. Maria Clara e JP, velho. Tenho que lançar meu ovo um dia. Vou levar, né? Você gostou desse aqui? Outro ovo da Maria Clara JP e do Ben 10, mano. Ah, legal. Esse aqui também, ó. Maria Clara, JP, Ben 10. Eu assisti bastante Ben 10. Pera, tem tempo nesse vídeo só pra te pedir pra se inscrever no canal se você ainda não for inscrito. Vamos todo mundo ajudar o canal a bater 30 milhões de inscritos o mais rápido possível. Véi, olha esse ovo, eu queria comprar pra minha mãe, mas tá R$110, olha. Ai, Enaldo, achei barato. Vou levar também. Pera, eu acho que eu entendi. Enaldo, para. Comprei esse brinquedo de caldeirão que me promete que se eu fizer uma mistura mágica, uma criatura vai nascer daqui. Colocar o nível 3. Vamos misturar agora. Vamos colocar e vamos misturar. Vamos colocar agora o nível 6, galera. Parece um diamantezinho. Vamos lá. Tá saindo fumaça. Tá saindo fumaça, galera. Muita fumaça. Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Experimentando comidas japonesas com amendoim! Ó, temos vários tipos de comida japonesa aqui. E vamos começar pela essa aqui, ó. A mais tradicional, amendoim. Vai. Tem bolado na boca. Tô na boca, é... não. Não, tá assim, né? Experimenta, vai.
Nisso, eu vou ver que eu deixo cair. Nossa. E aí? Ó, amendoim, você não gostou desse, né? Vamos experimentar esse aqui? É diferente, parece, mas é diferente. E aí? Que tá bom. Gostou? Que tá bom. Ah! Sério com o celular. Sempre que eu deixo ele cair, isso acontece. Mas esse problema acaba agora. Eu comprei esse celular que promete ser o celular mais resistente do mundo. Abrir o celular com uma mão só é um pouco difícil, então... Tá. Deixa eu ver... Nada aconteceu com ele. Se você quiser nadar com o celular, não tem problema. Porque, supostamente, ele é a prova d'água. Continua funcionando. Esse celular, ele é tão resistente que, se você quiser, você pode usar ele pra... quebrar a telha... tudo. E uma solução muito prática, que se algum amigo quiser ver alguma coisa no celular, você não precisa dar o celular na mãozinha do seu amigo. Você pode simplesmente pegar... Você pode chutar ele se você quiser. Eu não recomendo muito porque dói um pouco o pé. Você pode jogar ele da escada. E depois disso tudo, o nosso celular continua funcionando. O máximo que aconteceu com ele foi pequenos arranhõezinhos e marcas das quedas. Mas pra falar a verdade, isso aqui eu acho que é só limpar um pouquinho com água. Esse celular, ele é realmente indestrutível. E se vocês quiserem que eu faça provas ainda mais resistentes, como jogar ele do telhado, deixa o seu like. Quem está com Bob Esponja sem esponja? Você acha que o Bob Esponja está comigo? Com o Thiago, com o Luiz, com a Larissa ou com o Biel? Pensa bem com quem você acha que está, pensa bem, pensa bem, pensa bem. E agora eu vou revelar pra vocês com quem que o Bob Esponja está escondido. Vamos revelar então em 3, 2, 1 e... Calma, calma, calma. Vamos fazer um combinado. Se você acertar quem que está escondendo o Bob Esponja, eu quero que você se inscreva no canal pra eu saber que você realmente acertou. Se você errar, deixa aqui nos comentários. E agora eu vou revelar pra vocês. Quem achou que eu que estava com o Bob Esponja, errou. Quem achou que o Bob Esponja estava com o Thiago, errou também. Quem achou que estava com o Luiz, errou também. E com a Larissa, a mesma coisa. Acertou quem falou que o Bob Esponja estava com o Biel. Se você acertou, se inscreve no canal. Da ajuda de vocês. Se você se inscrever no canal agora, esse chat vai aparecer totalmente cheio de inscritos. Então se inscreve no canal em 3, 2, 1 e... Aê, Naldinho, eu duvido você fazer um MM gigante. Mas ele é tão pequenininho, Nicolas, eu acho que vai ser muito difícil. É isso mesmo, eu duvido, você é um fracote. Tá bom, todo mundo que tá vendo esse vídeo vai ter que se inscrever no canal se eu conseguir. O M&M é basicamente chocolate preto por dentro e é colorido por fora. Chocolate preto a gente tem, mas pra fazer o chocolate colorido, eu vou pintar o chocolate branco. Vamos agora colocar o corante no chocolate. E mistura. Vamos agora colocar a nossa mistura em um prato fundo pra dar o formato. E é só levar isso aqui pra geladeira por aproximadamente 15 minutos. Hora de ver se deu certo e... Olha isso! Agora é só colocar um M de pasta americana. Pronto! Nicolas! Olha só! Não é possível, deixa eu ver. Ele realmente conseguiu! Então agora todo mundo vai ter que se inscrever no canal. Desafio desenho dos super-heróis. Vai ser Homem-Aranha versus Batman versus Super-Homem. Quem fizer o melhor desenho vence. Eu vou fazer o desenho do Batman e eu tenho certeza que vai ficar muito legal. Eu vou fazer o Super-Homem tão musculoso quanto eu e vai ficar muito da hora. Obviamente eu vou fazer o Homem-Aranha. E eu vou fazer ele bem cabeçudo porque eu acho que vai ficar bem legal. Últimos detalhes, acabei.
Eu já tô finalizando o meu também, acabando aquela última cor. E acho que ficou legal, hein? Acabei meu desenho também. E olha só, fiz Homem-Aranha até jogando teia. Esse é o desenho do Batman. Esse é o desenho do Homem-Aranha. E esse é o desenho do Superman. Se você acha que o meu desenho ficou melhor, deixa um like. Se você acha que o meu desenho ficou melhor, se inscreve no canal pra eu saber que eu ganhei. E se você acha que o Super-Homem ganhou, comenta aí. Trocando Fidget Toys com a minha namorada. Larissa, direita ou esquerda? A sua esquerda. Ai, que é isso? Pimenta. Tiago, direita ou esquerda? Direita. Direita? Direita. Ah, você que escolheu. Lava! Renaldinho, direita ou esquerda? Esquerda. Figurinha! Nathan, direita ou esquerda? Direita, direita. Aninha, esquerda ou direita? Direita. Será, Reinaldo? Ninha, ninha, ninha. Me dá uma bala. Tem várias aí. Só um mini, um pedacinho só, por favor. Acabou. Se você tivesse pedido antes... Nossa, Nina. Sou egoísta. Nossa, Reinaldinho, essa bala é tão grandona, você podia me dar só um pedacinho. Ah, você quer um pedacinho, é? É uma pena, porque, ó... Acabou, não tem mais nada. Quem fica mais tempo com a aranha na mão, vence. Minha vez, vamos lá. Ai, tira, já tira. Ai. Vamos lá, hein, eu vou começar e fui. Ai, meu Deus. Um, dois, três, quatro... Cega, tira. Não deu. Começou a contar o tempo já? Hã? Quem colorir melhor o seu Homem-Aranha com as três cores misteriosas, vence. E as cores que eu vou usar pra colorir meu Homem-Aranha vão ser esta e deixa eu ver... Essa aqui também. Bom, tomara que eu dê sorte. As canetinhas que eu vou pegar vão ser essas. Essa aqui. E acho que essa aqui. Eu dei muita sorte na hora de sortear as canetinhas. E agora vamos começar a colorir meu Homem-Aranha, gente. Vou colorir ele de vermelho que eu acho que vai ficar bem legal. Eu não dei muita sorte na escolha das cores. Até porque foi na sorte. Mas vou me virar com o que eu tenho. Vou começar a colorir meu Homem-Aranha aqui. Terminamos os desenhos e esse aqui foi o resultado do meu Homem-Aranha. E esse é o resultado do meu Homem-Aranha. E você aí acha que eu venci esse desafio? Se inscreve no canal pra eu saber que você acha que eu venci. Mas se você acha que fui eu quem ganhou, comenta aqui embaixo pra gente saber, tá bom? Eu chamei o Luiz pro desafio da bolinha alta. O desafio é muito simples. A gente tem que mandar a bolinha cada vez mais alta um pro outro e quem deixar cair
perde, ó. Tá vendo? Quem deixar cair, perde. Oi. Boa. Meu. Nossa, isolei. Ai. Meu Deus, Ronaldo. Você acertou no meu carro, velho. Quebrou, meu filho. O que é isso aqui? Ronaldo, você colou isso aqui? Que susto, velho. Quem esvaziar seu balão de ovos primeiro, leva 100 reais. Valendo! Calma. É. Calma, calma. Nossa senhora. Cara, tá saindo muita bolinha. Meu Deus do céu. Calma, tem que... E que é isso? Isso pode? Isso pode? Mas vai. Eu já peguei a manha aqui. Já peguei a manha, já era. Já era. Calma, que é calma. Igual chalé de vácuo. Calma. Olha lá, ó. Tá quase. Igual chalé tá de vaca. Vai! Ah! Tá quase, eu vou ganhar! Eu vou ganhar! Eu vou ganhar! Calma, não. Calma, calma, calma! Calma, tá quase! Ganhei! Não! Ganhei! Por muito pouco! Tentando adivinhar qual é o fidget toy usando apenas a minha mão. Tá. Isso. Ah, é um cubo mágico, vai. Ah, acertou. já não valeu, já não valeu. Calma. Ah, isso é fácil. É um pouco bipolar, óbvio. Acertou de novo. Sabia. Calma, deixa eu... Claramente é um poppet e é um poppet redondo colorido. Não. Não? Não. Ah, é verde. Mas também como é que você tá a cor? Esse é outro polvo bipolar, óbvio. Não. Não? Ah, nossa, que mole que eu dei. Esse é a cobra flexível. Aí sim! Aê! Essa aqui é a famosa bala infinita, a bala que tem 100 camadas e promete ter 100 sabores. E eu tenho certeza que eu consigo chupar essa bala mais rápido que você. Eu duvido! Ninguém consegue chupar essa bola mais rápido do que eu. Ah, é? Que o mais rápido vença. Já tô na cor amarela, hein, Arnaldinho? E eu já tô na cor laranja. Eu tenho que chupar mais rápido. Você vai perder, hein? Te alcancei, já tô na camada laranja. Nada disso. Eu já tô na verde. Eu consegui chegar no verde. Eu vou te passar, hein? Eu já tô na azul. Cheguei no azul, finalmente. Eu já cheguei na camada vermelha. A última camada. Última camada? Ah, acabei. Mas isso não vale, você roubou. Eu não roubei, eu só fui mais esperto. Eu comprei nos Estados Unidos um chiclete de palito. Olha isso. Morango. Ah, Ronaldinho. Que foi? Eu acho que não tá na validade isso aí, não. Deixa eu ver. Esse tava na validade. Obrigado pela preocupação. Deixa eu experimentar agora. Esse também não tá vencido. Pode pegar outro. Eu tô aqui só pra não deixar você comer nada estragado. Tudo bem, Luizinho. Eu agradeço a sua ajuda. Te peguei! Você não contava com minha arma secreta. A picada de abelha do Mestre Yoshi! Muito obrigado, Luiz. Por ter olhado se tava ou não vencido meu docinho. Ah, esse tá vencido! Se eu acertar a caneta, você vai ter que me fazer uma massagem hoje. Se eu acertar a caneta, você vai ter que pagar o jantar. Se eu acertar a caneta, você vai ter que me levar para jantar. Se eu acertar a caneta, eu quero que você me dê um chocolate. Se eu acertar essa caneta, você vai ter que me dar 200 reais. Se eu acertar essa caneta, eu vou te pedir em casamento. Está o apito do medo. Confesso pra vocês que só o apito por si só já dá muito medo só de olhar. Dá pra ver que é um esqueletinho e ele tem alguns buracos. Uma saída de ar aqui e aqui na cabeça, que é onde eu acho que eu sopro. Reinaldo, que é isso? Você escutou esse grito? Que grito, Breno? Isso aqui é o apito do medo que eu comprei. Apito do medo? Então foi isso que fez esse barulho? Sim. Você tá pensando a mesma coisa que eu? Vai, Reinaldo, vai. Eles não estão ouvindo, vai.
Se vocês quiserem saber qual foi a reação dos meus amigos, não se esqueçam de se inscrever no canal pra me ajudar a bater 30 milhões. Rapaziada, vim aqui no estante da Panini comprar uma figurinha. Amigão, quero 10 pacotinhos. Vou pesar aqui pra ver o que a gente acha. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 pacotinhos na minha mão aqui, ó. Vamos pesar aqui, galera. Acabei de comprar. Ó. 4. Eita, olha, esse aqui deu 7, Marcelão. 7? Olha isso aqui. Não, então peraí. 7, esse aqui deu 7. Ah. Vamos abrir esse aqui, galera. Ó, veio. Veio. Que isso, mano? Que isso? Que isso? Não, parou. Que isso? Meu Deus! 3, 2, 1. Nossa, que sorte! 3, 2, 1. Nossa, que sorte! 3, 2, 1. Se você quiser saber o que aconteceu, se inscreve no canal. Quem estourar a última camada do balão, perde. Coloca o dedo aqui. 5 figurinhas. 3, 2, 1 e... Todas. 10 figurinhas. Fácil. 20 figurinhas. Minha vez e... Ficou uma. Como figurina não perdeu? Qual que é o dedo que você menos usa, mano? Mas pra bater bafão eu preciso do dedo. Então vai esse aqui mesmo. Não! Indicador. Vamos colocar aqui e... Trolei! Desafio de quem consegue fazer o melhor desenho de Halloween no balão. E quem perder, vocês já sabem, né? Valendo! Já acabaram de fazer o balão, e aí agora eu quero ver qual balão ficou melhor, ó. Esse é o balão do Enaldinho, e esse é o balão da Aninha. E agora eu vou escolher o ganhador. Eu acho que os dois foram muito bem, só que o da Aninha não tá muito de terror. Então eu acho que... Não, eu tenho medo de palhaço! Eu tenho medo de palhaço! O balão vencedor foi o Enaldinho. A cor que você acertar, você vai ter que comer. Valeu! Duvido você adivinhar aonde o Bob Esponja está escondido. Você acha que ele está escondido na sua casa, aqui nesse abacaxi? Ou você acha que ele está atormentando o Lula Molusco aqui na casa dele? Ou então você acha que o Bob Esponja está fazendo hambúrgueres de siri no siri cascudo? Hein?
Agora que você já tem o seu palpite, eu vou revelar aonde o Bob Esponja está escondido. Em 3, 2, 1 e calma, vamos fazer um combinado. Se você acertar, eu quero que você se inscreva no canal pra eu ter certeza que você realmente acertou. Se você errar, deixa aqui nos comentários o seu palpite. Agora, vamos revelar aonde o Bob Esponja está. Se você acha que o Bob Esponja está na casa dele, você errou. Se você acha que o Bob Esponja estava fazendo hambúrgueres de siri, você também errou. E acertou quem achou que o Bob Esponja estava na casa do Lula Molusco! Se você acertou, se inscreve no canal. Desafio do balde no escuro! Reinaldo, qual o presidente do Equador? Gabriel! Você falou que não! A resposta tá na tela. Em qual estado é o nosso? Minas Gerais. Qual que é a população do Brasil? Demorou. Nick, quantos anos a minha mãe tem? 43. Que eu também não sei. Reinaldo, qual é o maior país do mundo? A Rússia! Acertou. Qual o órgão responsável pela produção da bile? Corpo humano! Nem eu sei. Troca um iPhone por um pastel. A primeira pessoa que trazer um pastel pra mim ganha esse celular. É brincadeira, né? Ó, traz um pastel aqui pra você ver. Juro pra vocês, um monte de gente tá passando, mas ninguém tá acreditando que isso aqui é real. Na boa, se alguém conseguir trazer o pastel e realmente ganhar esse iPhone, vocês aí vão ter que se inscrever no canal, tá bom? Vou continuar aqui mais um tempinho e vamos ver se alguém aparece. É sério isso mesmo? Você tá com tanta fome? Pô, se você trouxer um pastel aqui, você descobre. Então vou lá buscar. Gente, o cara passou aqui e falou que vai tentar trazer o pastel. Eu não tô botando muita fé, não. Mas vamos ver se ele realmente vai conseguir. Aqui, ó. Trouxe até dois. Duvido. Duvido, mano. Ele realmente trouxe o pastel, velho. Caraca, mano. Tá aqui, ó. Um Nossa. iPhone pra você. Pastel mais caro esse. Lanchinho da tarde, não tem jeito. Desafio da Batatinha 1-2-3 Sarge Core. Quem mexer, toma espaguetada. Ai. Batatinha frita 1-2-3. Ô, mano, eu parei. Eu travei, mano. Batatinha frita 1-2-3. Vai ver a batatinha. Batatinha frita, 1-2-3. Ai! Eu parei! Batatinha frita, 1-2. Tudo bem. Batatinha frita, 1-2-3. Batatinha frita, 1-2-3. Batatinha frita, 1-2-3. Batatinha frita, 1-2-3. Ai, véi, de graça. Minha cachorra decide o meu dia. Belinha, eu devo comer a sua ração? Sim ou não? Ai, meu Deus. Já que a Belinha decidiu, vamos então comer aqui o biscoitinho dela. Ai, meu Deus. Ai, é duro. Vocês devem se inscrever no canal agora. Sim ou não? Ai. Se inscreve no canal. Belinha, eu devo raspar minha cabeça? Sim ou não? Ai. Ai. Ah, isso. Ah. Eu devo trollar minha mãe? Sim ou não? Vamos lá. Mãe, uma barata, mãe. Ai, uma barata. Vamos ver qual é o máximo de figurinhas que eu consigo virar no tapão. 5 figurinhas pra começar, vamos lá. 10 figurinhas agora. Vamos lá. Tem erro não. Agora 20 figurinhas. Agora o negócio começa a ficar difícil, hein? Difícil nada, pai, difícil nada. 40. Vamos lá. Quarentinha. Agora 80 figurinhas. Vamos lá. Tudo. 80. 80, papai. 160 figurinhas. Vamos lá e... Ai, 160 não dá não. Parei nos 80. Nossa! Galera... Short do Richarlison que ele tirou e jogou pra torcida.
Tem até a marca. Filma a marca aí, Guilherme. A marca, a marca é de jogo, tá? Mas não é dele, não. Não, bate aí, mano. Brigamos ali pra ver quem pegava. O cara pegou. Como é que você chama? Álvaro. Álvaro não pegou, mano. Amassou. Ah, caraca! Eu comprei esse brinquedo surpresa do Ugi Ugi e eu vou abrir agora com vocês. A embalagem é a cara do Ugi Ugi e dá pra ver que é colecionável. Dá pra ver que tem todos os monstrinhos aqui do jogo, inclusive o próprio Ugi Ugi. Vamos abrir aqui então o nosso pacotinho 3, 2, 1... Pera aí, Enaldo. Vamos fazer o seguinte? Se você conseguir achar o Ugi Ugi, a galera vai ter que se inscrever no canal. Já que de todos eles, ele é o mais raro. Tudo bem, mas se não sair o Ugi Ugi, vocês vão deixar o like. Vamos lá, aí vem o Ugi Ugi, vem o Ugi Ugi, vem o Ugi Ugi. Ô, Enaldo, isso não é Ugi Ugi, essa é a Kissimissi. Quem disse que não é? Tá vendo? É o Ugi Ugi. O quê? Agora você vai ter que se inscrever no canal. Enaldinho, olha o que eu comprei pra você. Caramba, amor. Obrigado. Pelo visto, o presente que ele me deu é simplesmente uma bolha com várias coisinhas dentro. Pelo visto, tem que encher essa bolha usando só esse canudinho. Veio com um lubrificante pra gente poder enfiar o nosso canudinho sem estourar a bolha. Vamos colocar aqui. E no manual, manda eu ir colocando aos poucos, porque se eu enfiar de uma vez, eu posso estourar o látex da bolha. Agora é só encher isso aqui. Caramba, eu tô ficando muito cansado. Desiste logo, você não vai conseguir encher isso tudo só na boca. Ele vai conseguir sim. E se ele conseguir, se inscreve no canal dele pra gente mostrar pro Thiago que ele tá errado. Demorou, mas eu consegui encher esse Wubble Bubble. Olha isso, caramba. É, pelo visto, todo mundo que tá assistindo vai ter que se inscrever no canal porque ele conseguiu. Esse aqui é o menor boneco mais resistente do mundo. Esse bonequinho, ele é bem pequenininho, mas ó, quando eu puxo, mano, olha o tanto que ele estica. Olha isso! Mas esse boneco não é páreo pra mim. Eu vou conseguir destruir ele. Você é muito fraco. Eu destruirei. Não é porque você é maior do que você vai conseguir destruir ele não, tá, Biel? Me dá isso. Olha só. Antes de você tentar, se você conseguir destruir, todo mundo que tá vendo esse vídeo vai ter que se inscrever no canal. Muito fácil. Você conseguiu! Vocês vão ter que se inscrever no canal agora. Mano do céu, olha o que tem dentro dele. É como se tivesse um slime. Por isso que ele era tão resistente. Trocando Fidget Toys com o Brenner. Rapaziada, o Luiz tá enchendo a minha paciência querendo Neymar lendário. Ele, ó, ele ofereceu todas essas brilhantes pra gente bater no tapão e tudo no meu Neymar. E o pior de tudo é que eu aceitei. Eu posso me arrepender muito, mas vamos lá. Ímpar, pá. Isso! Eu começo! Aí, rapaziada, botei o Ney no meio aqui e vou começar, hein? Nossa, se eu virar esse Neymar... Ai, meu Deus! Concentra. Isso! Vamos lá, é minha vez, hein? Minha vez, hein? Você deu muita sorte, mano. Minha mão bateu errado. Ah, não! Ah, não, mano! Não, mano! Perdeu. Não. Esse aqui é um pacotinho normal da Copa. Esse aqui é um pacotinho gigante da Copa. Olha isso, mano. Vamos abrir esses pacotinhos pra ver o que, que vai vir dentro do pacotinho gigante. Vamos abrir o pacotinho de tamanho normal pra ver o que, que a gente vai tirar. E ó, já vi que tem uma brilhosa, hein? Ó, ó. Ih, papai! Brasil especial! Vamos agora abrir o pacotinho gigante pra ver se a gente vai ter sorte, galera. Ó, vamos lá. Vamos lá. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Mano do céu! Olha isso! Veio uma figurinha do Enaldinho. Essa aqui é rara, tá? Veio outra figurinha especial do Brasil. Veio o Messi... Veio Cristiano Ronaldo e veio outra figurinha brilhante, mano. Olha a diferença de tamanho das figurinhas, mano. Que loucura.
Desafio do travessão no futebol de cabeça. 3 chances pra cada, quer acertar mais vezes, vence. Minha primeira chance, hein? Minha vez. Foi quase. Minha vez. Quase. De novo, hein? Quase. Sou ruim, viu? De novo. Não! Última chance, hein? Eu sou melhor com o pé. Consegui! O placar então ficou 2-1-0 e eu venci! Nobre, eu acabei de subir esse morro todo a pé. Me dá um golinho da sua água? Acabou. Seu egoísta! Eu nunca mais vou te pedir nada também. Ai, nossa. Que calor que tá hoje. Queria tanto um pouquinho de água. Que isso? Isso aqui é simplesmente um galão de 5 litros de água que eu comprei pra eu tomar sozinho. Você podia me dar um pouquinho de água, eu tô com sede. Só pouquinho. Ah, você quer só um pouquinho? Eu acho que não vai dar, sabe por quê? Acabou. Se você tivesse pedido antes, né? Mas você não pediu. Não, só um pouquinho eu queria. Desafio desenho com uma criança de 6 anos. Mesmo com 6 anos, eu vou ganhar de você. Ah, isso é o que a gente vai ver. Vamos então desenhar o Green Mace. Eu vou começar a fazer um contorno dele, desse jeito. Eu também vou fazer o contorno, só que eu vou fazer o meu contorno com a canetinha preta, porque eu quero colorir a folha toda depois. Tô acabando e pronto. Tô agora também só dando os retoques finais do meu Green Mace e acabei. Vocês aí de casa que vão decidir quem venceu. Se você acha que o meu é o melhor, deixa o like. E se você acha que o meu ficou melhor, se inscreve no canal. Desafio do sim ou não. Biel, sim ou não? Sim. Ih, seu gatinho. Reinaldo, sim ou não? Sim. Ih. Ai, caiu de mim. Ei, ai. Nicolas, sim ou não? Não, né? Eu tô vendo que você é o único. Oi, Reinaldo. Oi, Reinaldo. Ai, meu Deus do céu. Biel, eu? Sim ou não? Ai, não. Azar é seu. Ai, para. Reinaldinho, sim ou não? Sim, né? Reinaldinho, sim ou não? Não! Não! Ai, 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 ô, já. Como vocês viram, eu escrevi o arroba de muita gente que me segue aqui na minha Porsche, inclusive o seu, Jade. E eu vou te dar R$200 se você encontrar o seu arroba no meio de todos esses arrobas na minha Porsche antes do vídeo acabar. Tá por tá? aqui. Tá por aqui. Então tá. E tá valendo. Ó. Oh. É muito nome, galera. Já, já se passaram então, metade do meu tempo. Deus, meu Deus. Eu tentava olhar de uma forma assim, em geral. Tá acabando o tempo, Jade. Tá acabando o tempo, hein? Tá acabando o tempo. Achei. Achou? Aqui. Cadê? Aqui. Jade Salles. Gente, você achou. Achei. Caraca, tô chocado, galera. Olha isso. Essa bola Brasil parece inofensiva, mas quando você joga no chão, isso aqui acontece. Vou encher um balde disso aqui e vou jogar isso simplesmente do telhado. Chega o momento então da gente jogar esse balde inteiro de bolas Brasil de cima do telhado. 3, 2, 1. Nossa. Antes de continuar o vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal, porque gravar esse vídeo foi muito caro. Nossa, mano. Mano, eu tô até meio surdo, Luizinho. Que barulho alto. E esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa o seu like e se inscreve no canal.